Olavo de Carvalho toca retirar do MEC. Parece que está chegando ao fim a batalha pelo MEC entre olavistas, que tinham o controle do território e os militares, que mantiveram silêncio diante das provocações do guru bolsonarista. O ex-astrólogo Olavo de Carvalho comandou esta madrugada, pelo Facebook, um toque de retirar de suas tropas e entregou o cadáver do futuro ex-ministro Ricardo Vélez. O Vélez Rodrigues me traiu, mas não vou fazer ou dizer nada contra ele. Precisa? A seguir, deu ordem aos remanescentes do Olavismo na pasta para que não enfrentem a ocupação militar do ministério. Não passei anos educando meus alunos para que depois eles se desgastassem em conflitos funcionais com carreiristas fardados em cultos, presunçosos e ávidos de poder. Nunca recomendei a nenhum aluno meu que conquistasse um cargo público, nem muito menos que lutasse para conservá-lo contra mílicos analfabetos que o desejam. Vão para casa e não enfrentem esses animais no campo das intrigas burocráticas que eles adoram, e sino do debate intelectual, onde eles não aguentam dois minutos de briga. Quem acredita em Papai Noel não vai associar o gesto de Olavo à manifestação feita ontem pelo agente da extrema direita Steve Bambon, guru de Eduardo Bolsonaro, e que dividiu com Olavo as honras prestadas por Jair Bolsonaro ao chegar a Washington. Bano disse que o general Hamilton Mourão deve renunciar ao cargo de vice-presidente e ir para a oposição. Os intestinos de Bolsonaro podem tá ok, mas os do bolsonarismo seguem com a ebulição do conteúdo que lhes corresponde. E o MEC vai para a caserna ou para o encarte de promoções que Jair Bolsonaro vai oferecer ao Centrão.